Fala galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando, estamos de volta em Caos Online aqui no canal. É isso aí, tô aqui com o Derso, fala Derso. Fala aí galera, beleza? E bora aqui, deixa eu escolher meu personagem. Deixa eu escolher meu personagem. Ah, eu também, tá todos livres aqui, cara, parece que é aniversário do jogo. Tá tudo livre? Nossa, tá tudo livre, cara. Perdi a minha vantagem. Herói livre da semana, eu não sei o que esse aqui faz, atirador. Vamos nesse aqui. Vamos que vamos aqui, deixa eu pegar um tancão. Esse daqui eu já joguei com ele. Mas não, medusa não. Kunkka, eu já joguei com Kunkka. Em nome dos meus ancestrais. Manda prey aí, maluco. Alma do bisão Kunkka. Alma do bisão. Que beleza. Tô com esse menininho que parece ser bem fresquinho aqui. Ele vai morrer muito fácil, eu acho. Quem? Você tá com o Jin? É isso mesmo. Ah, vamos ver o nome dos caras. Steve Wolder. Pag 2 Dive 3. Alcarinas. Cabo da Peste, Jaca Preta. O Steve Wonder! O Steve, rapaz, Steve Wonder! Jogando com a gente aí, mano. Hã? Wonder. Wonder. O Steve. Muito massa. É, foda, o bicho aí tá pego. O Biel não pôde jogar com a gente, né? Eu gostaria de agradecer então o Michael Minhoca. O Biel tá sempre acompanhando os vídeos agora, ele até escreveu, né? O Biel jogou com a gente no vídeo passado de Caos, galera, quem perdeu, né? E ele até perguntou quando que a gente ia jogar, mas eu ia gravar no sábado, aí ficou no domingo. E aí acabou que ele não veio. Tá treta. Muito, vamos lá, vamos pegar essa investida vingativa. Eu vou por cima. Cara, eu levo um tronco, velho. Eu vou por cima, hein. Então eu vou com você, porque você com essa menininha você vai morrer fácil. E o Steve Wonder veio com a gente. Então eu vou no meio, velho. São meus ancestrais que me guiam. Eu? Porque não tá, tem ninguém no meio. Lá? Deixa eu ir lá, vai em cima, vai em cima. Certeza? Vai em cima, Tibis. Vai. Está parece lá. Que o meu personagem. Eu acho que o meu personagem é de no meio. E eu vou dar uma troncada na sua cabeça. Olha o tamanho do tronco do rapaz, velho. Eu tô achando que esse personagem é parecido com o que eu jogo no Dota lá. Ele faz um negócio no chão. Na porradona no chão? É, ele fecha o caminho no chão. De nossa. Essa habilidade está em recarga. Eu não vou pra lá atrás de brincadeira. Que loucura, velho. Tá nascendo uns negócios no chão aqui. Vamos lá, vamos dar porrada nesses caras. Minha vida tá meio mais ou menos. Tem um queijo, né, que pode recuperar a vida. Nossa, corre! Eu acho que eu me ferrei aqui, mas tudo bem. Vou comprar o queijo, não tem dinheiro pra queijo, cara? Sei lá. Eu não tenho. Eu não posso ir pra lá, senão eu morro. Aí, subimos de level, beleza. Ah, ele ataca de longe, mas não. Nossa, não é tão longe assim. Beleza. Para um honroso campo de batalha. Vem mais perto, cara. Ah não, errei. Golpe, velho. Nossa, que heróizinho chato que tá aqui, mano. Mídico. Beleza, vamos mais um aqui então. Ai. Eu esqueci até qual que é, cara.
Essa habilidade está em recarga. Ah, velho, que mancada. Esse bichinho fica se mandando uns negocinhos chato aqui, cara. Essa habilidade está em recarga. Beleza, vamos comprar um queijo aqui, é isso. Vem cá, level 4, cara. Sai de perto da torreta, cara. Ai, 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 ai. Nossa, só agora quem matou alguém, velho. Foi a gente que matou? Foi. Não, é pro outro lado. Me dá o queijo. Aê. Para um nervoso campo de batalha. O cara desceu. Eu sei usar essa, pois essa é a mesa. São meus ancestrais que me guiam. Ixi, deixa eu voltar lá pro mid lá, porque tá tendo treta lá. Onde que você tá? Você tá lá embaixo? Eu fui no bot porque o carinha do mid foi lá no bot. Eu não vou pra lá atrás de brincadeira. Para um honroso campo de batalha. Eita, agora tem dois aqui no mid. Que tristeza, cara. Que derrota. Ai, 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 ai. É que minha vida tá meio baixa, cara. Essa habilidade está em... A minha também, vou ter que pagar um queijinho aqui, maroto. Essa habilidade está... Tomou, Zé Ruela! Agora liberamos o R, haha! Eu não sei o que fazer, faz. Ah, tá, tem o tá. O E também agora, beleza. Ai, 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 ai. Ai, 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 estão me atacando. Nossa, quase me ferrei aqui, mano. Nossa, vou morrer à toa, velho. Nossa, que loucura. Quase. Ai, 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 eu vou morrer. Morri, morri, eu vou morrer. Morre não, ai, morreu. Caraca, tá difícil, velho. Que loucura, velho. Não, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Sai, sai, sai. Ah, torre desgraçada. Nossa. Loucura, cara. Tá difícil, hein? Sim. Vai, ressurreição! Nossa, que demora pra nascer! Aí, foi! Você também nasceu junto comigo! Bom, tem dois ali, eu vou com você no meio, velho. É, cheguei, vamos detonar esses caras aqui. E até agora que meu poder do R faz. Que isso, cara? Olha isso! Nossa! Cuidado aí, tio! Você tá morrendo! Nossa! Que loucura, cara! Cara, que roubada é isso, cara? Olha lá! O bicho tá destruindo a... Nossa! Vamos lá no bot, lá no bot, Tilis, corre! Essa habilidade está em recarga. Tô descendo, tô descendo.
Dá um queijo aqui pra nós. Dá um queijo pra nós. Destruída. Nossa, destruíram a torre, velho. Pô, tá todo mundo aqui, cara. Lá em cima tá abandonado, velho. Nossa. Não, tá não. Tem um lá em cima só. Pra onde que estão destruindo, então, cara? No bot, velho. Acabou de cair o bot. Quase matei uns caras ali com meu poderzinho, né? Adiantou muita coisa, não. É aí embaixo que tá destruindo? É. São meus ancestrais que me guiam. Get this, tem que ir nesse carinha de vida baixa. Vai morrer um lá pelo menos. Aí pega esse date, esse cara aí pega. Solta a magia. Pelo poder do Totem, a força é minha. Nossa, tio Bis. Magia, tio Bis. Magia dele, tio Bis. Nossa, ele soltou uns poderes aqui que me arrebentou, cara. Volta! Ah, cara, ele me travou, velho. Que derrota, cara. Pois é. Eita, lasqueiro, tem que teleportar. Essa habilidade está indicada. Essa habilidade está indicada. Ixi, essa habilidade tem gente no mid. Nossa, tudo no mid. Nossa, a gente tá levando um pau, que legal. Bora lá, então. Vai lá. Ih, tem um golem vindo atrás de mim, cara. Aonde? Segura a torre, tio. Não deixa o bicho morrer, não. São meus ancestrais que me guiam. Tá meio bagunçado, né, essa parada, né, cara? Para um honroso campo de batalha. Eu não entendi porque eu tô sem mana e sem vida. Bate nesse bicho. Rebenta a torre, tio. Nossa. Torre destruída. Vamos derrubar todas essas coisas. Boa. Beleza. Vamos avançar aqui no mid aqui. Não, lá no top. Olha o top. Torre destruída. Vamos lá. Vamos lá. Vai cair lá. Ah, vai cair já. Vamos avançar o top. Torre destruída! Ih, tem uma. A Hydra. Ixi, tio Luiz. Nossa, tem três negros, velho! Nossa! Nossa senhora! Nossa, tá tudo ali, cara. Já estão aqui na nossa base, cara. Nossa, que cara louco, velho. Eu não desisto tão facilmente. Cadê a Hydra que tava no nosso time? Vamos lá. Essa habilidade está em mim. Olha lá, tio Luiz, mid. Está lá. Aí é, aqui. Nossa, tá tudo aqui, cara. Essa habilidade está em mim. Você quer que eu Essa habilidade está em mim. Você precisa de mais mana. Pega esse cara aí. Cadê o cara, velho? Ataca! Torre destruída! Caraca, velho. Para o honroso campo de batalha. Ah, fugiu, cara. Tô atrás de um aqui. Ah, não vou conseguir atrás dele. Eu não vou pra lá atrás do bicho. Ah, se ferrou, maluco. Ah, velho, isso é um roubo, cara, quando você dá teleporte nesse jogo. Essa habilidade está em São meus ancestrais que me guiam. Eita! Vou ter que ir pra base. Aê! Finalmente matei alguém, caraca! Pois essa é a minha missão. Tem um cara aqui embaixo, cara. Ih, tô indo pro lugar errado. Eu tô ferradão, tô indo pra baixo.
vai lá, pega aquele cara lá, Chiluzão. Vou pegar esse cara aqui, acho que ele vai tentar matar a sentinela. Cuidado, Chiluz, cuidado, o cara tenta entrar atrás de você. Isso. Morre! Eita, tem um cara gritando lá sozinho lá. Vai, vamos levar esse aqui de baixo. Aqui o de cima aqui. Cuidado aí, Chiluz, você entrou no meio do poder do cara. Nossa senhora, tem dois, véi. Aperta o portão. Ai, já morri. Nossa, boa! Tomou! Essa habilidade está em recarga. Beleza. Ai. Para um honroso campo de batalha. Ai, acho que eu tô ferrado. Nossa, o carinha não ajuda. Nossa, estamos tomando um ferro. Eita, me ferrei. Mata esse cara aí, Chiluz. Boa, isso aqui agora. Baixa esse negócio aqui. Ai meu Deus. Vou morrer. Nossa. Compra o queijinho. Cadê o meu queijo? Aqui, mata esse cara. Boa. Aê, beleza, galera. Ai. Cadê os bichinhos que não chegam pra derrubar essa torre? Boa. Vamos lá, vamos recuperar, galera. Vamos levar. Leva aqui. Ali. Ihu! Nosso campo de batalha. Dominação. Líder da batalha. Tem um bicho aqui em cima, sentinela. Vamos bater. Ah, eu vou morrer. Ah, eu morri. Nossa, cara, esse sentinela é muito roubado. Por que esses caras não batem? Parceiro lixo, cara. Tamo indo lá, vamos lá. Aqui o cara. Vai lá. Nossa. Olha lá o outro batido. Vai morrer. Oi! Nossa, sai daqui. Zê. Sai, Zê, cara! Ai, frenético. Cara, essa parte. Novamente. Beleza, bora que bora. Essa habilidade está Oh. Acho que ele consegue segurar lá o bicho. Que loucura. Vamos pegar esse bicho aqui. Toma uma porrada, rapaz. É nosso. E aí? Para um honroso campo de batalha. Aí, mano. O cara tretando aqui. Olha lá, tio Deus, no mid não. Essa habilidade está em recarga. No mid? É. Está lá. Olha lá, pega ele. Pega ele, deixa ele fugir não. Aí, pegado. Beleza. Boa. Vamos levar o top. Bichão tá indo lá pro top mesmo. Eita, o bichão já tá indo pra cima da torre. Ó, tá, né? Torre destruída! Ih, Chiluz, tá fazendo no mid. Tô descendo.
saindo. Estamos aqui no, na parte de cima aqui, ó. Tem uma sentinela lá, cara. Para um honroso campo de batalha. Socorro! Socorro! Corre, Tulis, corre pra cá. Está lá. Sentinela destruída. Mata todo mundo, mata todo mundo. Nossa, eu não tô vendo nada, velho. Que zona, cara. Nossa senhora. Cadê eu? Zezezezeze. Steve Wonder foi pro saco. O cara tá recuperando a vida, bate nele, velho. Você não possui ouro suficiente. Opa. São meus ancestrais. Ah, corre agora. Vazei. Fui. Existe. Voltando pra base. Morreu? Acho que os caras morreram ali em cima. Ah, e você não morreu, não? Cuidado aí, que você tá sozinho. Do totem. Não tem problema, cara. É minha. Nossa, que isso, cara? Esse é seu ego? É, meu é. Cara, mas agora veio três. Agora corre. Nossa, corre! Corre! Essa habilidade está em... Não sobrou nada do time. Bom, quando tava um contra um, né? A gente até fez, né? Junta. Não tenha vergonha. Vocês estão no mid? Ah, tô matando esse cara aqui no mid aqui. Você é o líder da batalha? Não. É o Topper. Foi derrotado. Boa, morreu. Implacável! Líder da batalha. Ah, sou o líder da batalha, que loucura. Tem dois líderes da batalha? Como assim tem dois líderes? Vamos matar esse sentinela aqui, cara. Olha o cara embaixo, o cara embaixo. Foge. Ih, cara, não posso fazer nada, eu vou morrer. Nossa, morri. Eu não desisto tão facilmente. Que derrota. Implacável! Essa habilidade está limitada. Aê! Beleza, corre, tio. São meus ancestrais que me guiam. Foge, o líder da batalha. Para um honroso campo de batalha. Já voltei, já? Não voltei, tô quase. Nossa, foge. Foge, tio. Aí ele falou, onde foi que eu errei? Não sei, meu querido, não sei. Vamos levar esse vídeo aí. O cara tá... Nossa, ia lá. O cara matou sozinho, velho. Implacável! Bora. Bora, vai. Ai, sai daí, tio, sai daí, tio. Usa o negócio. Isso, sai daí. Sai daqui, não, cara. Não. É o provocar, velho. Nossa. Que porcaria de um provocar dos infernos, velho. Ai, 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 agora eu que me ferrei. Lá embaixo? Isso, lá onde tá aquele, aquela carinha lá. Vamos lá. Está lá? Eita, tem um cara aqui, ó. Deixa que eu vou dentro.
Morreu. Kill. Por que que eu vim para aqui, cara? Para um honroso campo de batalha. Que esse cara tá aqui no top, velho. Pega esse bicho aí. Rápido. É, pega esse bichão aí. Coloque toda a sua força nesse ataque. Ai, eles estão aqui no bicho. Vem cá, fio. Tá fugindo. Vem atrás dele. Ih, pegou o bot lá. Nossa, o bot já apareceu. Matou o bichão aí? Ainda não. Ah, foi. Aí, foi. É nosso. Beleza. Eu não vou pra lá atrás de brincadeiras. Vem, queijo. Dá vida pra nós. Vai lá. Junto com o bicho? Não. Ai, caraca. E agora? É, vai junto com o bicho aí. Eu tô te vendo. Droga. Eles vão tentar de baixo. Vai levando aí. Vai levando aí, tio. Cara, sem vida. Estão indo aí. Corre, filho, corre. Estão com eles com o Luke. Eles estão indo aí por trás, né? Preciso de vida, cara. Vai, esses negócios de recuperação. Que recupera minha vida, cara. Nossa, dois, cara. Três. Nossa. Ferrou. Você deu TP? Sorte. Sim, tava indo pro saco. Boa. O negócio tá ficando louco aqui. Eu não vou pra lá atrás de brincadeiras. Quem que tá? Você tá em cima? No meio? Eu tô no meio aqui. Corre, filho. Vamos lá. Nossa, sai que eu soltei meu poderzinho aqui, né? Nossa, tio Liz, sai que você tá morrendo. Sai, tio Liz. Tem que ser debaixo desse bicho aqui. Ah, não, ele não tem mais bicho aqui. Ai. Cuidado, tio Liz. Corre, bicho! Que loucura, cara! Nossa, esse bicho aqui é muito chato, cara! Vou recuperar minha vida! Caraca! Entra aí agora, manézão! Você quer morrer? Morrer não? Nossa, eu vou morrer, velho! Corre, tudo isso! Para um nervoso campo de batalha! Entra dentro do negócio aí, tio, pra recuperar a vida! Caraca, velho, tem que destruir esses caras. Morreu. Que raiva. São meus ancestrais que me guiam. Vou entrar minha vida. Morreu? Tem que ir lá da fontezinha aqui, cara. Bora, vamos no vídeo, eu tô indo logo atrás, hein. Beleza, tô mais na frente. O bot tretando lá no bot, no top. Ele tá tretando lá, ocupando o tempo do outro. E aí, vamos já atacar aqui a parada? Vai, mete bala aí, tô chegando. Coloque toda a sua força nesse ataque. O cara tá tudo nascido já, hein, já nasceu tudo. E tem um aqui, ó. Olha lá esse. Para
Morreu. Foi fácil. Mata esse bicho aqui, tipo, né? Nossa, fiquei impedido! Nossa, o guardião foi destruído. Agora é só. Ai, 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 ai. Morreu, malucão. Toma. Ai, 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 ai. Aê! Tamo levando, tamo levando. Eu vou pra isso aqui. Ai, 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 esse monte de torre não dá também. Morrer, velho. Ah, para com o provocado, caraca, velho. Ah, ele fica indo, saindo, indo, voltando, indo, voltando, indo, voltando. Deus ancestrais me protegem. Eu não vou desistir jamais. Tem que ir no bot, tio Luiz. Tem que ir no bot pra defender. Eles vão tentar ter essa sentinela aqui. Eu sempre estarei à frente. Pois cuidado, é eles vão vir por aqui. Cadê o monstrão, cara? Portal aqui! Ah, porra, toma! Nossa, aí! Acabamos com ele agora. Nossa, pega o monstrão. São meus ancestrais que me guiam. Cadê o bicho? Aqui. Aqui. O que é isso? Hit. Hit das cavernas. Só não vejo a caverna ali. Nossa. O bichinho bate meio doído. Nossa, esse poder dele. Beleza. Para o campo. Cadê? Acho que ele vai agora. Vai, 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 vai. Ele vai no mid, eu acho. Vamos, meu filho. Olha, destreia, zero, tudo. Eita, esse é o bichão mesmo, hein? É, tá indo no bot. Vamos seguindo, cara, vamos lá. Nossa, destruímos, hein? Olha. Agora sim. Nossa, esse Ferrari. Esse Ferrari. GG pra ele depois dessa. Ai, caraca, não consigo bater naquela ali. Ah, porra. Não prestei atenção, mano. Ô, tô saindo. Au, sai, sai, sai. Ah, sai do. Ai, cara, morri, velho. Nossa. Ah, a equipe tá levando, hein. Beleza, os bonitos estão vindo pelo meio aqui. É, eles estão tentando ganhar, estão querendo ganhar, hein. Acho que eles estão querendo ir no sentinela. Ah lá, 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 estão querendo no sentinela lá. Bora lá, tio. Cadê? Toma aí, maluco. Morre aí, morre aí. Nossa, que ferrado. Pega esse aqui. Se ferrou, maluco. Se ferrou. Avatar da vamos atrás, vitória. Vamos atrás. Vamos lá, hein. Vamos lá, hein. Vamos, agora a gente invade, hein. Aqui, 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 aqui. Ataca! Ah, maldito. Fechou, fechou, gente, cara. Eu sempre estarei à frente, pois essa é a minha missão. Bora, vambora. Vamos levar, vamos levar. Existe muita honra na batalha. Vai que dá, hein, vai que dá, hein.
Agora tamo com todo mundo. Nossa, o bichão soltou o poder dele aí, enfim. Cara, esse inimigo é muito chato. Toma. Aqui, sai, leva isso aqui. Sai. Sai. Quero morrer agora não, cara. Na hora da vitória, não. Vem eu. Aqui. Nossa, desaparece. GG. Acabou. Morreu tudo. Agora já era, meu querido. Uhul! Nossa, que sofrimento, hein? Vitória! Essa demorou, hein, cara? 41 minutos de partida, mas nossa, foi muito massa. Eu gostaria de agradecer ao Derso por ter jogado comigo. Derso, obrigado, cara, por ter feito aí essa série comigo, cara. Obrigado pelo seu apoio. É isso aí, chefe. Tamo junto. Isso aí, grande abraço pra todos vocês. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu favorito. Cara, o jogo é grátis. Tá aqui no link da descrição como você faz pra você baixar, tá? E é isso aí, grande abraço pra vocês, fiquem com Deus e até mais.